descansar. Turma, sentindo? Em continência ao veterano apresentar. É missão Cidadete. Tio de guerra pronto. Obrigado, todos aí. Turma, descansar. Arma! Grupamento, descansar. Ei, Graça, pode ir. Deixa, dá um espaço. Essa aqui é uma pequena homenagem, né, da gente lá do tio de guerra pro senhor. O senhor serviu. Opa, assessor? O Ricardo aí? Não, senhor. Pra cá, Reis, também. Tem dois aniversariantes também hoje. Sim. Pra cá. Tá de serviço até. Então tem o Ricardo, tá, faltou hoje, né? E tem o Reis. Fica aqui. Nasceu o mesmo dia do seu Deudete aí, ó. Isso é um ciclo, viu, seu Deudete? Que se repete. 1960 e quanto? 62. 62 serviu, né? Foi. Então, pra quem não sabe, o seu Deudete, ele serviu no TG em 1962. Ninguém aqui era nascido na época, só ele, né? Então, é uma pequena homenagem, seu Deudete. Aceito de coração. Obrigado. O senhor é meu amigo particular, mas também é um amigo do tio de guerra. Uma pessoa boa, pessoa de Deus, que eu admiro muito. Né, que é um suporte para mim aqui, nessa cidade, tornou a minha vida e a vida do tio de guerra mais fácil, né? A casa do senhor, frequenta a casa do senhor, uma das poucas casas que eu venho. E para mim é uma honra muito grande para poder trazer os jovens atiradores aqui para prestar essa homenagem e tomar um café com o senhor. Você quer falar alguma coisa? Não. Que é assim, vai. Fala, tá gravando.